Rapaz, já passou o porte muito tempo, vendo? Já passou o porte, ó. Vamos andar mais pra perto. O cara perguntou ali agora, se você está construindo aí, é um palácio? Eu falei, não, não é um palácio não. É um prédio. É porque o cara tá achando que esse trem aí vai ser um palácio. Eu falei, nossa senhora. Jesus. Realmente parecendo um palácio as paredes suas aqui, olha, gente. Parecendo um palácio. Olha lá, já tá praticamente na metade das paredes já, tá vendo? Vou filmar lá de cima agora, aqui de baixo, tentando filmar, fica parecendo que tá pra cima. A máquina nem pega tudo, tá vendo aí? Você não consegue nem pegar tudo, tão grande que tá.